Olá! Para a nossa aula de hoje, nós vamos precisar dos seguintes materiais: massa em biscuit, tintas PVA na cor preta e branca, boleadores para biscuit, um palito de dente, uma tampa de caneta que eu cortei aqui pela metade para fazer a boquinha, esteca de faquinha, um pincel de número 00 e cola branca. Vamos fazer uma bolinha, uma pequena bola, e vamos fazer uma coxinha, ok? Assim, todo o nosso passo a passo vai ser bolinha e coxinha. Eu vou deixar as medidas para você aqui no vídeo conforme o passo a passo. Uma bolinha, uma coxinha. E usando o dedão, eu vou pressionar sobre a mesa e vai ficar assim, em formato de uma gota amassada. Eu vou passar um pouco de cola. E vou prender essa massinha bem aqui, nesta posição. Prendendo bem sempre as laterais. E com a esteca de faquinha, eu vou fazer uma pequena marcação aqui para a barriga. Duas bolinhas, uma coxinha, duas coxinhas, ok? Essa vai ser a patinha. Vou fazer uma pequena marcação aqui para dentro e aqui na frente. Vou fazer a mesma coisa neste outro lado e na frente. Passando um pouquinho de cola. E pegando uma pequena bolinha para as patas aqui, eu vou colocando uma maior e três menores na parte de cima, formando a pegada da patinha. Vou fazer a mesma coisa com a outra patinha. Pronto, ficou assim. Agora vamos colar. Eu passo pouca cola e posiciono bem aqui, sempre encostando na mesa. Vai ficar assim. Já formamos nossa parte de baixo. Agora, com o palito cortado pela metade, eu vou passar um pouco de cola aqui na parte de cima e vou colocar o palito, que é para prender a nossa cabecinha depois do ursinho. Com mais duas bolinhas, duas coxinhas. Fazemos essa marcação e na outra também. E uma pequena marcação aqui, que vai ficar virado também para a parte de dentro, igual a patinha. Esses vão ser os braços do ursinho. Vou passar um pouco de cola. E vou prender aqui, na altura dos ombros. Ficando assim. É só ajeitar bem, para que os dois fiquem no mesmo sentido. Agora eu vou colar a cabeça. Eu vou passar um pouco de cola. E vou prender bem aqui. Agora, com essas duas bolinhas pequenas e mais duas menores, vamos fazer a orelha. Eu vou apertar essa bolinha, a outra também,
e vou colar elas bem aqui. Sobre a mesa já, vou dar uma pequena apertada, bem devagar, só para colar. Na outra, farei a mesma coisa, colocando um pouco de cola. Eu vou posicionar, também dando uma pequena apertada para que ela se junte à cabecinha. E usando o meu dedo aqui, pressionando aqui bem aqui na parte de trás, ok? Vou usar o boleador e vou apertar para dentro. Os dois lados, formando assim a orelhinha. Com mais uma bolinha, eu vou apertar e vou colar bem aqui. Essa vai ser a fuça do ursinho. Fica uma fuça grande. Aperte bem sempre as laterais para que cole perfeitamente. Agora, com uma pequena coxinha, bem pequenininha, eu vou apertar a parte maior da coxinha, formando um triângulo. Vou passar um pouco de cola. E vou colar aqui, bem na parte de cima. Usando a esteca de faquinha, eu vou fazer uma marcação bem aqui na direção do nariz. Agora, usando a tampa da caneta, eu vou fazer uma boca. Vai ficar assim. Usando o poleador menor, vou fazer a marcação dos olhos. E usando a tinta PVA, do mesmo tamanho do poleador que eu usei, eu vou pintar os olhinhos. Lembrando que um não pode ficar maior do que o outro. Usando o pincel de número 00, eu vou fazer os cílios. E vou aproveitar para fazer a sobrancelha. Deixa eu virar aqui para que vocês vejam melhor. E vai ficar assim. Agora, usando a tinta PVA na cor branca, eu vou fazer três pequenas bolinhas na barriga, no braço. E um de cada lado para a bochecha, só para dar um clareamento. Usando a mesma tinta, eu vou pigmentar os olhos, fazendo uma bola maior e duas menorezinhas na parte de baixo dos olhos. Ficou assim, nosso bonequinho está pronto. Como esse que vocês estão vendo. Você vai ter várias outras ideias que eu vou estar dando aqui nesse mesmo vídeo aula, ok? Acompanhe aí o que você pode fazer com este bonequinho de ursinho. Você pode estar usando várias cores diferentes, como essa que eu estou mostrando no vídeo. Você pode fazer lembrancinha
para chá de bebê, como essa que eu estou mostrando, feita com pote de papinha, ok? Aqui eu, como é que eu forrei? Eu peguei uma massa, abri a massa, forrei, pintei de branquinho e colei o bichinho da minha preferência em cima. Que foi assim que eu fiz esses dois potinhos aqui, que eu acabei de mostrar, que são esses aqui, ó. Eu fiz do mesmo jeito, ok? Forrei, pintei e colei o ursinho. Uma outra ideia também é você fazer chaveiro. Para você fazer chaveiro, você vai pegar essa peça aqui, que é de fazer bijuteria. Ela tem um ganchinho na ponta, só que eu esqueci o nome agora. Se eu lembrar, eu coloco o nome aqui para vocês. E vou enfiar aqui, na parte aqui superior, bem aqui, acima da cabeça. É bom você fazer isso quando a massinha do biscoito estiver quase secando, com a casquinha bem dura, que o chaveiro vai ficar assim. Depois prontinho, ok? Você pode estar fazendo todas essas ideias e estar ganhando um dinheirinho aí, fazendo um investimento bem legal para renda familiar, ok? Ou até mesmo para lembrancinha de chá de bebê, chá de fralda, maternidade e diversas aí criatividades. Só usar a imaginação de vocês, fazer essas maravilhas que eu acho uma gracinha, sem contar as cores que são infinitas. Você pode estar montando a variedade da cor que você quer, ok? Tá fazendo esses bichinhos tão bonitinhos, como tem esses, eu vou ensinar vários outros. É só vocês acompanhar os meus vídeos, se inscrever no canal para receber atualizações de novos vídeos assim como este. Não esqueça de compartilhar nas redes sociais com seus amigos. E um beijo. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Não se esqueça, toda terça-feira às 10 horas, um videozinho novo para vocês. Um beijinho, tchau, tchau.